Fala, rapaziada, nós está com o Civic G10 2017 fazendo um barulho do lado direito. Eu examinei aqui, andei com o carro, olhei, até achei que era suspensão. Pensei que poderia ser o coxinho do amortecedor aqui que deveria estar fazendo barulho, ou até mesmo o amortecedor, mas não era. Surpresa, olha o que era. O que tá batendo, né? O coxinho, suporte do motor do lado direito. Ele é hidráulico. Aqui, não sei se vai pegar no vídeo, tá com a mancha de óleo ali, tá vendo? Tá com a mancha de óleo. Eu tinha tirado ele, desmontado ele no início. Olha lá, aqui dá pra ver bem, ó, a mancha de óleo ali, ó. Isso aqui é um coxinho hidráulico. Então ele vazou o óleo, ele estourou, né? E essa parte aqui de alumínio fica batendo na parte de baixo. E engana, parece um barulho de suspensão de amortecedor batendo. E bate com força mesmo. Tá aqui o coxinho, encomendei na Honda ele. Tá aqui o código dele. Peguei na Honda de Arujá. Aqui tá o coxinho, essa parte aqui de borracha, ó, ela é hidráulica, tá vendo? Tem óleo aqui dentro. Ó, ele danificou aqui dentro. Ele tem um rasgo no coxinho velho lá. E essa parte aqui de alumínio, essa parte aqui, ó, ela tá batendo nessa outra parte de baixo aqui. Fica aquele toque forte. E engana muito, parece que é na suspensão. Mas não era o coxinho. Eu vou estar tirando aqui e vou mostrar pra vocês. E outra, detalhe, o carro tá com 38 mil rodado. 38 mil rodado. O carro é automático, né? 2.0. E eu vou estar trocando aqui, vou estar tirando. Tem que desmontar a parte lá embaixo, lá o protetor de kart. Desmontar o protetor de kart lá para poder colocar um cavalete para calçar, né, o motor, já que a gente vai soltar a parte do cavalete aqui, cavalete de baixo, soltar aqui, suporte do reservatório aqui de água, né? Vamos estar tirando aqui, soltando, desmontando aqui para poder ter acesso e tirar o coxinho. Aí aqui, ó, tem que soltar tudo isso aqui. Protetor de kart, esse protetor aqui. Esse plástico, não é um plástico, é uma lata. Soltar essas travas aqui, ó, para poder colocar o calço aqui embaixo do motor, para sustentar o motor, para tirar o coxinho. Ó, agora motor devidamente calçado. Calçadozinho ali, coloquei um coxinho de amortecedor ali para não ficar ferro no ferro. Vai ficar uma borrachazinha ali fazendo calço para o motor não arriar, pra gente poder soltar aqui, né? Poder soltar o suporte aqui, o coxinho, para poder fazer a troca. Ó, aqui eu soltei esse suporte aqui, soltei o reservatório um pouquinho aqui, só para você ter como manusear ele, para soltar aquele parafuso 17. Soltou esse 17, os dois 19 aqui, solta o parafusinho 10 aqui que segura as mangueiras do arrefecimento, solta o 10 daqui que é do terra, que é esse aqui, ó. O motor tá calçado lá embaixo. Agora vamos soltar aqui o resto aqui, vou tirar ele fora. Ó, galera, tirei o coxinho, ó lá, ó. Agora dá pra ver bem, ó. Olha lá o rasgo do coxinho, tá vendo? A parte hidráulica dele, ó, como ele se mexe, ó. Tá solto, ó. Tá vendo? Olha lá, ó. Olha o rasgo aqui, ó. Olha o rasgo. Tá vendo? Esse daqui, ó, que é o novo, ó, inteiro, ó. Tá vendo? Ó.
aqui embaixo, ó, tem óleo, tá vendo? Esse aqui é o novo. Esse aqui tem óleo, ó. Vazou o óleo inteiro, tá vendo? Olha esse aqui como tá limpinho. Olha o rasgão lá dentro, ó. Ó. Tá vendo? Esse aqui, ó, o novo. Zero, tá vendo? Olha lá. Aí o que que tava acontecendo? Você andando com o carro, essa parte aqui tava batendo na parte de baixo e enganava muito. Dava pra... achava que era suspensão, que era amortecedor, alguma coisa batendo, mas não. Era o desgramado do coxinho. Galera, ó, coxinho já devidamente no lugar. Eu não filmei tirando ele e colocando, porque pra tirar e colocar ele é simples, tá? E outra também porque eu tô filmando com o celular. Não tinha um lugar aqui pra me deixar ele penduradinho aqui certinho, filmando pra vocês o processo. Mas é coisa rápida, é coisa de 5 minutos você tira isso aqui. Que é basicamente, você tira os parafusos 17 daqui da lateral, dali solta o 10 aqui do terra, os dois 19 do bloco do motor, do cabeçote, né, que vai preso no cabeçote. Solta esse 14 aqui, que é um suporte. Dá só uma folgadinha nesse outro 14 aqui, ó. Folgadinha de leve, só para essa chapa aqui se movimentar. Solta os 10 aqui do reservatório, para você poder movimentar o reservatório, para você poder encaixar o coxinho aqui dentro. Coisa simples. Ó, agora o coxinho tá devidamente no lugar. Já tá torqueado, tá? Já tá com torque tudo certinho. Agora vamos levantar, colocar o protetor de kart, né? E vamos testar. Vamos testar ele para ver como é que ele ficou. Agora aqui, ó, já tá encaixando o protetor. É uma chapa, tá vendo? Uma chapa fina que você puxa ela para trás aqui. Ela desencaixa daqui, daqui e... ó, aqui tá desencaixado, ó lá. Tem que encaixar. Ó, agora encaixou. Aí vem com as travas essas aqui, ó. Tem que tomar muito cuidado que ela tem uma setinha. Deixa eu ver se ela vai pegar aqui a seta, ó, indicando pra onde é que você tem que soltar ela. Entendeu? Que ela é sentido anti-horário. Você vai soltar ela, vai virar, ela vai sair. Se você encaixar, você vai encaixar e vai girar ao contrário. E você tem que certificar muito bem que ela tá encaixada, porque ela engana. Às vezes você acha que ela encaixou, a desgramento não encaixou não. E é caro essas travinhas aqui, viu? Essas travinhas aqui é caro. Eu dei uma pesquisada ali na loja, R$10,90 cada trequinho desse aqui. Então tem que tomar muito cuidado na hora que for colocar ele. Ó, o protetor de kart já devidamente no lugar, ó. A travinha que eu falei, ó. Ó, a seta, sentido da seta. Girou, aquela tá solta. Na hora que você vai apertar, encaixou, forçou pra cima, girou, travou. Todas assim, tomar cuidado porque às vezes você acha que ela travou, ela não trava, filho. Na hora que você for andar, ela cai. Ó, vamos lá, vamos andar. Ó, lombadinha. Aqui ele já fazia barulho, parecia que tinha ferro com ferro batendo. Já parou, já não fez, ó. E o barulho engana muito. Você... quem andasse com o carro ia falar, não, esse aqui tá com problema no amortecedor, num coxinho de amortecedor. Jamais ia falar que era o coxinho do motor. Então a gente tem que se atentar muito ao diagnóstico, prestar muita atenção, né? Então, na hora que for passar pro cliente, passar a coisa certa para não sair trocando peça à toa, né? Uma que as peças desse carro aqui são muito caras. São muito caras. Eu aconselho a colocar também peça original, né? Peça genuína, ó, um Civicão G9 passando por nós aí. Parou o barulho, zerou. Zerou, nada de barulho, ó. O carro tá impecável, ó. Vamos passar aqui no buraquinho, ó. Zerou o barulho, zerou, galera, já era. Vamos voltar pra oficina, né? Vamos voltar pra oficina e ligar pro cliente e pedir pra ele vir buscar o carro. Então, galera, tá aí nosso Civicão G10, problema resolvido, tá? O problema era o coxinho mesmo do motor, parou o barulho. Parou o barulho.
Gostou do vídeo? Curte, se inscreve no nosso canal aí, que sempre a gente está dando dica, né, de manutenção. Eu sou proprietário de um Civic G9, sempre estou dando dicas do que acontece no meu carro, do que eu vejo, até do que não tem problema, mas eu sempre vou estar passando dicas aí pra galera, beleza? Valeu!